No way. Oh, be careful and... We're coming with you. Dá para guardar no depósito. As coordenadas que o Silence me deu vão dar nos destroços. Ele instalou o Hades em outro Titã. Tem muito a ser explorado. O que será que eu encontraria? É aqui. A localização das coordenadas que eu analisei no ápice. Uma oficina debaixo de um Horus morto. O típico lugar que o Silence usaria de esconderijo. Mas o que ele estava fazendo aqui? Algum tipo de registro. Apagaram a maior parte. Mas parece que o Silence se esforçou bastante para fazer o Hades falar.
Só pode ser uma época do Silence. Eloy. Considere esta mensagem um farol para guiar você além da névoa da ignorância. Usando explosivos, eu destaquei o orbe de processamento do Titã acima. Uma jaula ideal para nosso amigo mútuo Hades. Para que ele fique mais cooperativo. Conte a ela de nossa conversa. Sobre o sinal misterioso que lhe deu vida. Sinal recebido por 17,22 anos. Depois de sua reinicialização de Gaia, intransigível. As entidades ainda falharão. Insistindo nisso, é? Talvez precise de um lembrete de que falhou. Pois então, Eloy, Gaia pode sim ser reiniciada. Quanto ao local do backup, bem, você terá que vir atrás de mim para descobrir. Ele se acha espertalhão pra caramba. Desgraçado. Mas acho que só tem um jeito de saber pra onde ele levou o orbe. Lá vou eu, seguindo os passos do Silence como uma idiota. Depois que ele me enganou e usou a lança pra roubar o Hades. Uma IA enlouquecida que quer matar tudo. Ele podia ter me deixado fazer o mais sensato, destruí-la. E agora vou ter que aturar mais um truque de mestre daquele maldito. Munição de choque seria útil contra essa máquina.
O Silence deve estar se achando o máximo com o backup da Gaia, mas... como? Cada lugar que vasculhei, cada pista, não deu em nada. Todos os backups apagados. O que o Hades disse pra ele? Munição de choque viria a calhar. Um comerciante. Não esperava ver ninguém por aqui. Posso aproveitar para reabastecer. O que uma Nora tá fazendo tão a oeste? Ah, tanto faz, não importa. Eu tenho suprimentos para os ermos aqui se precisar. Feitas para saltar e chutar, com certeza.
floresta. Uma ruína. Ok. Vamos ver onde vai dar. O Sainz usou a máquina para levar o prêmio dele. O Sainz deve ter colocado o Hades nesse orbe. E essa porta? Será um centro da Faro? Ou do Zero Dawn? Fala comigo, Hades. Ainda tá aí? Desse jeito, você é uma ameaça, Gaia. Quando eu conseguir revivê-la. Então você ainda não conseguiu obter a cópia de Gaia? Então Gaia está morta. Terra. E você também. Apesar das falhas, eu triunfei. O Silence pediu a localização de um backup da Gaia? Dados de memória desintegrados. Beleza. Claro que não ia ser fácil. O que o Silence fez com você, Hades? Parece que você foi esvaziado. Silence interrogou a mim. O que você disse pra ele? Dados de memória desintegrados. Você não lembra de nada? Eu me lembro de você. Tipo o quê? Lembra da surra no ápice? Ok. Isso não vai dar em nada. Quando o sinal misterioso transformou você, outras funções subordinadas da Gaia despertaram também. Você fugiu quando a Gaia se destruiu e elas também. Pra onde elas foram? Cada função migrou para coordenadas baseadas em... erro de dados, dados de memória desintegrados. Um monte de IAs loucas, espalhadas por aí fazendo sabe-se lá o quê. Hefesto mata milhares por ano com as máquinas de combate que ele constrói. E você quase destruiu o mundo. Mais 7 funções por aí arrumando problema? Nem quero imaginar. Você está infeliz. Ótimo. Alguém já te disse o quanto você é adorável, Hades? Sarcasmo detectado. É, já imaginava. O Silence te interrogou sobre o sinal misterioso?
O que te despertou e te deixou consciente? Quem o enviou? Sinal transmitido por mestres. E quem são eles? Despertaram-me para destruir toda a vida. Quem ia querer isso? Erro de dados, dados de memória desintegrados. Sabe pra onde o Silence foi? Não. Partiu 12,8 dias atrás. Talvez ele... Erro de dados. Estruturas de comportamento desintegradas. Então você não sabe muito mais do que eu. Ótimo. O Silence te interrogou sobre o que te despertou. Sinal. E quem... Quem ia querer... Chega. Hora de acabar com isso. Eloy ainda acredita que pode restaurar Gaia, salvar vida na Terra? É. Eloy acha. Então está... enganada. Extinção inevitável. Que moral você tem, Hades? Já tentou destruir a vida na Terra e falhou duas vezes. A única extinção que você causou foi a sua própria. E não tem nenhuma lança mágica pra te salvar dessa vez. Você está incorreta. Três vezes Hades extinguiu a vida. O quê? Você lembra disso? Sim. Dados intactos, biosferas inviáveis abortadas em 2154, 2161, 2168. E foi séculos atrás. E foi pra isso que criaram você. A biosfera atual é a versão 5. Não haverá uma versão 6. Não vai ser preciso. Eu vou salvar essa aqui. Você está... Controle principal armado. Para ativar, diga nome e nível. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime. Controle principal ativado. Limpando o protocolo de extinção. Vejo que lidou com Hades. É. Será que ele vai ficar morto dessa vez? Ele vai. Pode confiar. Confiar? Sim. Confiar. Afinal, fiz o que você jamais conseguiria. E extraí todo o conhecimento de Hades. Então pode confiar que eu deixaria você destruí-lo desta vez. Então voltou pros hologramas em vez do cara a cara? Tá com medo de apanhar, é isso? Tem um motivo para... E tá com o mesmo spyware, não é, então? Sempre que eu te chamava, era só você responder? Mas preferiu ficar só espionando todo esse tempo. Há meses que meu mundo não gira mais à sua volta, Eloy. Eu tinha trabalho a fazer. Incontáveis horas de pesquisa. Tão difíceis e trabalhosas quanto são importantes para o destino do planeta. Tá, é claro. Só tá tentando salvar o mundo. Isso mesmo. A diferença, é claro, é que, ao contrário de você, eu produzi resultados. Você achou um backup da Gaia ou não? Ah, sim. Parece que achei. Onde? Vou lá. Por que você acha que eu a chamei? Atrás da tranca genética estão as ruínas de onde o protocolo de extinção Hades foi aperfeiçoado. Um processo de testes que rodou centenas de vezes cada uma com uma Gaia de backup. Hades te disse isso? Precisei incentivá-lo. Mas sim. Então,
pronta para obter o que procurou nos últimos 6 meses? Ou você só vai ficar aí, parada com seu queixo no chão? Você disse que andou ocupado? Muito ocupado. Mas teve bastante tempo para ensinar rebeldes Tenekfi a converter máquinas e a montar nelas, né? Eloy, a única questão com que você deve se preocupar é obter um backup de Gaia. Talvez se tivesse mais foco, conseguiria ver algum resultado. Você não parece ter negado Silence. Entenda como bem quiser. Só pra confirmar. Hades disse que tem backups da Gaia aí dentro. Disse? Ou tinha, enfim. 1000 anos atrás. Eles não foram apagados quando Ted Faro eliminou as cópias do Apollo? Correto. Segundo Hades, esta instalação não era acessível por sinal remoto. Nem Ted Faro tocaria nestes dados. Backups. Dados completos, Gaia e suas funções subordinadas. Tudo o que é preciso para reiniciar o sistema. O controle do sistema de terraformação, salvar a vida na Terra. Aí? Assim disse Hades. O que está esperando? E o Hades revelou a origem do sinal misterioso? O que o despertou e tentou destruir a vida na Terra? Sim, revelou. Vai me dizer? Na hora certa. Uma coisa de cada vez, Eloy. Que eu saiba, você ainda tem uma IA super inteligente para reiniciar. É. A mesma Gaia que teve que se destruir 20 anos atrás por causa desse sinal? Ele parou de ser transmitido há anos. Não é mais uma ameaça. E se ele se repetir? Não vai. Mesmo nesse caso, os detalhes são complicados, mas o sinal precisava de Hades para ter efeito. Apague Hades do backup que for usar e Gaia ficará bem. Agora pare de perder tempo. E pegue um backup. Tá bom. Vou vasculhar tudo até achar o backup da Gaia. Mas que fique claro, Silence, se isso acabar sendo mais um dos seus truques... É uma porta com tranca genética, Eloy. Você é a única pessoa que pode abrir. Como eu colocaria uma armadilha ali? Me engane de novo, Silence. E nossa próxima conversa será cara a cara. Você só não vai ter muito o que dizer por causa da minha lança enfiada na sua boca. Eloy, graças a mim, tudo o que você queria, tudo o que você procurou a esmo por 6 meses está agora ao seu alcance. Agora, eu sei que não tem boas maneiras, pois cresceu como exilada Nora. Mas nessas situações, você diz obrigada e eu respondo de nada. Totalmente emperrada. Obviamente. Entretanto, apesar do defeito, você ainda poderá passar, se for paciente por mais algum tempo. Está vendo aqueles cristais? Os Ulceran chamam de fosfolito. São combustíveis. Não são o bastante para perfurar uma porta daquelas. Mas pode ser o bastante para abri-la um pouco mais. Exatamente. Só vai funcionar com um ignitor. Estou mandando os diagramas agora. Para construir, precisa de peças de máquina e o óleo de uma planta alga-lume. Ela só cresce debaixo d'água, então deve ser fácil de achar no lago aqui perto. As peças são mais complicadas. Você vai precisar da bobina de faísca da bateria de um galgante. É preciso remover a bateria antes de matar a máquina, ou ela se quebra. Certo. Bom, já tenho alga-lume abissal. Agora só preciso achar as peças.
Aquelas máquinas devem ter as peças que eu preciso para o ignitor. Melhor analisar uma delas. Meu foco pode mostrar onde está a peça. Valiosíssimos. Vou levar isso. Acho que com isso eu consigo explodir aquele fosfolito. De fato. Uma combinação muito útil. Foi exatamente assim que desconectei o orbe processador do Horus. Ótimo. Eu recuaria se fosse você. Por favor, meu. Agora sim. Ah, por favor. Vai em frente. Agora que eu tenho esse ignitor, posso explodir o fosfolito que eu tinha visto. Concentre-se nessa tarefa, Eloy.
inteiro foi inundado. E tem outra porta com tranca genética no outro lado. Aposto que é lá que eu vou encontrar um backup da Gaia. Vou ter que dar um jeito de chegar lá. Pode ser uma boa ideia baixar a escada. Porta trancada. Tem alguma espécie de receptáculo por perto. Parece que se conecta à porta, mas precisa de energia. Encontrei a bateria. Funcionou. O que é aquilo ali? Emperrado ali. Para que servia essa sala? Parece que tem outro console que precisa de energia. Thank you.
Fala aí, Ted. O Arauto do Apocalipse. O que posso fazer por você? Suas modificações à aranha reclusa, os repositórios independentes das amostras de Gaia e Hades estão com custos exorbitantes. Vou transferir os testes do protocolo Hades para a sede de Zero Dawn na próxima semana. Pera lá, garanhão. Deixa eu desenhar esse lance para você. O bebê Hades é bem malvado. E ele não pode sair do berço. Um deslize e ele corta a transmissão de dados e a distribuição de energia. Por isso que esse lugar zoado que você fez é perfeito. É muito difícil transmitir um sinal não autorizado daqui. Tipo, para evitar que suas bombas cibernéticas fossem ativadas. Você sabe, tipo Drax Nest 4. Acho que seus filhotes apelidaram aquela de Neurohack Moldávia. Esse projeto era só para o pessoal nível 9. Ah, achou que seus capangas tinham destruído as provas. É, seu brother Trev deu uma geral aqui e descobriu a sujeira debaixo do tapete. É isso. Esse buraco tá ótimo pro Hades. Até mais, Tedinho. Se esse lugar ficou isolado do mundo lá fora, os backups da Gaia armazenados aqui não foram apagados. A salvo das maquinações de Ted Faro que obliteraram o banco de dados Apollo. Elizabeth e Travis Tate. Ah, rapaz! Vou te dizer, Liz. Fiz uma coisa aqui que você vai amar. Tô só imaginando os pastelões da Farzine te abrindo essa gaia falsa que a gente fez. Daí pensei, o que isso aqui precisa é uma assinatura. Não é uma pegadinha, Travis. Tudo que eu fiz foi programar uns avatares. Um mini eu, uma mini você. Pra dar um toque pessoal à nossa mensagem apocalíptica. Dá pra mandar isso logo? Assim que terminar de compilar. Aí a gente devia comemorar. Eu trouxe umas coisinhas. Enroladinhos, absinto, bolas pra jogar. Eu vou voltar pra Bryce assim que acabarmos aqui. Eu não te entendo, Liz. Como pode alguém como você, modelo de perfeição, quase uma santa, amar o mundo tanto assim, mas ninguém nele? Digo, você já teve um amigo sequer? Compilação concluída. Arquivo promessa falsa pronto para transmissão. Pode fazer as honras, por favor? Bomba lógica ativada. Toma essa, Farsi Noobs. Só continua fazendo o que você faz de melhor, Travis. Eu sempre fui seu admirador, Liz. Juro pela minha mãe. E ela era religiosa. O Travis estava errado. A Elizabeth queria que a vida tivesse um futuro. Ela se importava com todos. Não sei se concordo. Os excepcionais trilham um caminho solitário, Eloy. Nós dois sabemos bem disso. O console está desligado.
outro painel que dá pra eu tentar abrir. Só preciso escalar mais pra alcançá-lo. Não acaba por aqui. Melhor eu olhar aí dentro. Preciso dar um jeito de planar. Outra porta trancada. Pra que serve aquele console ali? Dá pra pegar de volta? São dados. Do Travis Tate. Esse lugar criava um monte de malware antes do Zero Dawn tomar o controle. Uma trava conectada à porta. Preciso de algum código para abri-la. Vamos nós. Ali a porta. Tô quase lá. Vai enganchar naquilo. Ok, deixei o labirinto inundado. Aguarde o identity. Acesso ao
existia, exceto aquele console ali. E é tão úmido aqui. Espero que a água não... Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobek. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Não parece um bom sinal. Parece estar instável. E ser muito pesado. Tome cuidado. Ah, pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Beleza. Acho que aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Tomara que você não tenha quebrado. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Dois agora. Já estava ficando preocupado. Poucos dados. 98% livre? Não pode estar certo. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Ah! Eloy, você fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções por aí. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu? Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades. Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Ah... Ao menos você. Você achou Minerva, mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas... uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva. E poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha? Ah, sim, bem. Falando nisso. Alerta, intrusos! Alerta! Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobek. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silas. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Quero ver me espionar agora.
Pronto. Novo foco, sem spyware. Ok. Pensa. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. A pergunta é, será que tem outra saída? Tem movimento na água. Não é muito mais. Será uma saída. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações do Grasshopper. Por favor, entre.